Se nós vivemos hoje, temos que agradecer a algumas moléculas e, em especial, o DNA. Sim, essa molécula composta por duas hélices, em formato espiral, ligada por bases nitrogenadas a partir de ligações de hidrogênio. Mas afinal, durante todo aquele processo de ciclo celular, como ocorre a replicação, isto é, a duplicação do DNA? Vejamos a seguir. Como dito, o DNA é composto por duas fitas, em formato de hélice, interligadas entre si a partir de bases nitrogenadas, AC, TG, onde A se liga com T e C se liga com G. As fitas estão dispostas de forma antiparalela, onde uma possui sentido 5' para 3' e a outra 3' para 5', como visto no vídeo. A primeira etapa da replicação do DNA é a separação dessas fitas. Mas como é feito isso? Para a separação das fitas, é necessário a ação da enzima helicase, o qual quebra a ligação de hidrogênio entre as bases nitrogenadas e forma a forquilha de replicação. Em seguida, o processo é iniciado pela enzima primase, formando um pequeno trecho de RNA, denominado primer, o qual marca o ponto de início para a replicação da nova fita de DNA. Aí, a DNA polimerase, uma enzima, se liga a esse primer e construirá uma nova fita de DNA. Importante dizer que as bases só podem ser adicionadas em uma direção, 5' para 3'. A fita leading é feita continuamente, como observado. A outra fita, a lagging, não pode ser contínua, pois o seu sentido de replicação é o oposto. Assim, a DNA polimerase só pode criar trechos, os fragmentos de Okazaki. Cada fragmento é iniciado com primer. Do mesmo modo, as bases só podem ser adicionadas na direção 5' para 3'. Quando a nova fita de DNA é feita, uma outra enzima chamada exonuclease remove os primers das fitas originais de DNA. Uma outra enzima DNA polimerase preenche esse espaço com base de DNA. Por fim, a DNA ligase une essas duas fitas de forma contínua. Como conclusão, dizemos que esse processo se trata de uma replicação semiconservativa, pois são feitas novas fitas de DNA a partir de uma já existente, a qual continua posteriormente.